Bloody Purple. Maniado foi eliminado. Seus batimentos cardíacos estão acelerados. Neutralizado. Meus punhos são um inimigo foi eliminado. Você eliminou um inimigo. Sua jornada chegou ao fim. Não preciso de espadas para derrotar meus oponentes. Dominarei o espírito do dragão, ou morrerei tentando. Um inimigo foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Faremos o que for preciso. A arrogância nunca vai. Meu espírito requer repouso. Agora! Chega aí! Surpresa! Minha meditação. Minha jornada. Agora! De novo! Atenção! O inimigo foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. O fracasso não me impediu antes. E não vai me impedir agora. Sua equipe destruiu uma torre. Agora!
Sua torre foi destruída. Neutralizado. Apenas eu posso resistir à fúria do dragão. Sua torre foi destruída. O inimigo foi eliminado. Passos silenciosos. Um aliado foi eliminado. Neutralizado. Um aliado foi eliminado. Espírito está tremendo. Repetirei esse erro. Double kill. Sua equipe destruiu uma torre. Um aliado foi eliminado.
Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Sua equipe destruiu um turno. Implacável. Um aliado foi eliminado. Neutralizado. Encontre seu eixo. Eliminado.
executado. Aí. Sua torre foi destruída. Neutralizado. Inimigo foi eliminado. O fracasso não me impediu antes, e não vai me impedir agora. O inimigo foi eliminado. Do dragão neutralizado. Não repetirei esse erro.
aliado foi eliminado. Agora! Aquele erro não. Um aliado foi eliminado. Do dragão me ofereceu outra chance. Sua torre foi destruída. Seu inibidor foi destruído. Você possui um inimigo está emplacado. Meu tradiçado. Pega! Estratégia. Cuidado! Vem pegar! Neutralizado. Um aliado foi eliminado. A verdadeira sabedoria é reconhecer o valor da própria ignorância. Vem pegar! Cuidado! Mais uma vez! Yeah!
dragão responde com fogo. Você foi eliminado. Pega aí, vem pegar. O inimigo foi eliminado. Uma nave foi eliminada. Eu não temo a morte. Neutralizado. De novo! Um aliado foi eliminado. Double kill, inimigo. Sua torre foi destruída.